Agora um flagrante vindo da região de Ponte Nova. Um caminhão transportando mais de 10 toneladas de fertilizantes. Aí, ó, atingiu 12 veículos. 12 veículos. Segundo informações, o caso foi registrado após o veículo descer desgovernado uma avenida da cidade, né? Eu já vi a imagem ali. A Alessandra vai contar sobre esse caso pra gente. Foi lá em Ponte Nova, né, Alessandra? Isso, Nico. Nico, olha que baita susto. Imagina só, você tá ali numa lanchonete fazendo o seu lanche, de repente você avista uma carreta carregada em alta velocidade e desgovernada vindo em sua direção. E foi exatamente isso que aconteceu em Ponte Nova, que fica na zona da Mata Mineira. Nico, esse caminhão, ele desceu a Avenida Mário Martins de Freitas, estava desgovernado e em alta velocidade, como eu disse, e ele atingiu 12 carros até parar na rua Santo Antônio, numa lanchonete. Esse acidente foi na noite da sexta-feira e o motorista do caminhão, ele tem 39 anos e ele foi conduzido com dores pelo corpo para o hospital Arnaldo Gavaz. Ele disse à polícia, Nico, que ele não se lembra de muita coisa, mas o que ele lembrava era que o caminhão perdeu o freio e teve uma pane após passar num quebra-mola. Com isso, ficou completamente desgovernado, então aconteceu o acidente e ele não lembra de mais detalhes do que exatamente aconteceu. Por sorte, graças a Deus, ninguém mais sofreu nenhum ferimento, né? Somente esse motorista que teve esses ferimentos, mas de acordo aqui com as investigações, até então não corre risco, né, de morte. É, um desses carros, Nico, atingidos foi um Fiat Uno e esse carro ele bateu inclusive contra uma oficina mecânica, né, com aquele choque. Ele atingiu uma oficina mecânica. A Polícia Militar realizou o teste do etilômetro, o popular bafômetro, que deu negativo para o consumo de álcool e também toda a documentação do veículo estava regular, não tinha nada errado ali com a documentação. A Polícia Civil esteve no local e agora as investigações seguem para saber o que de fato aconteceu, né, saber as responsabilidades e então seguir com esse caso. Nico. Obrigado, Alessandra, por sua informação. É, o trabalho de perícia que vai dizer, né? Olha, a imagem é forte, né? Saiu levando ali 12 veículos, olha. Olha! 12 veículos, né? E o senhor ali toma um susto lá na hora da pancada, ó. É, aí ele falou, opa, não, é pra lá, não é pra cá, não. Olha lá. É. Que pancada, né? É, a perícia vai determinar se é algum problema de sistema de freio, né? Algum problema de travamento de direção. É, sei lá, é a perícia que vai definir, né, o fim daí, o condutor, naturalmente.